por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Eu, Leonardo, te recebo, Vanessa, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Sem o amor, nada acontece em nossa vida. Sem o amor, nós não conseguimos caminhar. Eu, Vanessa, te recebo, Leonardo, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Deus fala para vocês olharem para o outro como aquilo que o outro verdadeiramente representa. Ele representa a sua felicidade, ele representa a sua vida, ele representa o seu amor. Não foi por acaso que vocês estão aqui. Tudo é obra de Deus, tudo é condição divina de Deus. Vocês estão aqui porque um amor nasceu, mas esse amor tem um nome, e esse nome é Deus. Receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Leonardo, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Amar é despojar-se de si e revestir-se da natureza do outro. Amar é dar-se por inteiro à pessoa do outro. O amor tem que ser total, tem que ser por inteiro e tem que ser verdadeiro. Nós não temos condições de fragmentar o amor. Vocês precisam ser coração e mente para a pessoa um do outro. That's just what you are, yeah, you'll smile in my face and rip the brakes out my car. Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash, yes you did. To give me all your love is all I ever ask. 'Cause what you don't understand,